canal, meu primeiro centavo com mais um vídeo aqui para vocês. O vídeo de hoje vamos falar sobre conspiração. Ou conspiração, nossa, a conspiração é algo terrível, algo que tem prejudicado muitas pessoas, mesmo sem as pessoas saberem. Ou aqui é diferente hoje, né? E longe das masmorras dos livros. As masmorras dos livros, depois do carnaval, ela vai mudar a decoração. Isso é fato. Vamos começar a melhorar o ambiente do que eu estou fazendo. Vamos falar muito sobre isso. Porque o que eu estou fazendo não é achismo, não é fonte de vozes da minha cabeça, como muitos estão falando. Não, isso é vivência. Vivência de pessoas que eu vi. Vivência de pessoas que estão fazendo e que estão dando certo. Simplesmente porque mudaram o seu modo de consciência, o seu modo de agir. A conspiração, ela é ruim por quê? Porque ela limita o ser humano. O ser humano, ele acha que está liberto. O ser humano, ele acha que está como se fosse algo especial, algo fora da chamada Matrix. Mas o que é realmente você estar fora da Matrix? Isso que eles não entendem. Estar fora da Matrix é você estar longe disso tudo, longe de programas ruins que prejudicam a tua mente, de coisas ruins, de noticiários ruins. Isso aí é você ser liberto, você começar a deixar de ouvir músicas ruins, deixar de fazer o que você estava fazendo e o que te limitou até agora. A conspiração nada mais, nada mais, nada é do que a limitação religiosa do ser humano. Ele se agarra a uma coisa, ele se agarra a um fato, e isso é ruim para a vida dele, às vezes também ruim e afetando a família dele negativamente, atrai sim, mas ele não sabe o que isso está atraindo para ele negativamente. Eu ainda vou falar mais vídeos sobre isso, sobre a conspiração, porque atrasa assim, e ele às vezes não sabe o que está fazendo o mal para ele mesmo, o conspiracionista, porque ele vai achar que está certo. Aí ele pega qualquer videozinho do YouTube e tira aquele vídeo como verdade, pega uma notícia qualquer sensacionalista e tira aquela notícia como verdade. Isso é mal, isso é não saber, isso não é saber questionar, isso não é saber ver a verdade. Cuidado com esse tipo de notícia, que não é legal, não é legal para vocês, porque vocês cada dia mais vão cair num abismo e não vão saber, e não sabem o que vai estar acontecendo. Ele vai falar assim, tudo para eles está conspirando contra eles. Eles vão achar que o chefe deles, ah, o meu chefe é pertence aos iluminatis, o meu chefe é maçônico. Gente, vai começar a criticar o chefe, vai começar a criticar a pessoa que é rico. Ou pelo contrário, nós temos é que admirar as pessoas que realmente conseguiram as coisas. Ah, porque tem um político. Olha, os políticos realmente, infelizmente, há esse problema de corrupção, mas são necessários sim para que acione a engrenagem. Se a gente ficar pensando toda hora, ficar falando, ah, que o político é esse, que o político é corrupto, nós não vamos crescer nunca como ser humano, nós vamos crescer nunca como pessoa. Ah, temos que criticar, tudo bem, temos que questionar, sim, claro, mas é o que temos que pensar primeiro, pensar no nosso desenvolvimento pessoal, pensar
em melhorar a nossa vida, pensar em acreditar e tirar o lixo da nossa cabeça. Porque tirando sim, nós vamos cada dia a mais melhorar como pessoa. Não ficar preso a conceitos e preceitos que são religiosos, a preceitos fanáticos, a preceitos que venham prejudicar tanto a você como a sua família. Fique esperto contra isso. Fique esperto às pessoas que querem dizer que você vai se libertar. Eu me lembro de uma vez, em 2008, uma pessoa vendeu vários DVDs para as pessoas. Em vez de alertar, elas assombrar ele, essa pessoa assombrou milhares de pessoas no Brasil. Chegou milhões de pessoas no Brasil. Aquele DVD que ele anunciou. Na época, acho que não existia nem YouTube. Em vez de trazer uma notícia boa, ele assombrou as pessoas. As pessoas ficaram apavoradas com aquelas mensagens deles. Fique esperto contra isso, gente. Fique esperto. Vocês não sabem o mal que isso pode fazer a vocês. Agradecer, sim. Eu estou agradecendo a Deus por dar a oportunidade de tornar esse canal. Ele pode não estar ainda com uma visibilidade boa, mas eu agradeço muito mesmo. Agradeço às pessoas que estão me ajudando a colocar esse canal cada vez melhor. E a melhorar como pessoa e como ser humano. Até a próxima. Gratidão sempre.